무슨 소리예요? Que tipo de som é esse? Que tipo de barulho é esse? Hoje a gente vai aprender esse tipo de barulho, ok? Então, 새소리, 아기 소리, 빗소리, 빗소리. Não esquece de seguir a gente, de dar um like e comentar se você teve alguma dúvida ou se você sabe outros sons em coreano.